assim, desculpa a minha ignorância, mas o que é champola? É uma entidade, né? É uma entidade muito difícil de ser encontrada. Você procura, é igual o Santo Graal. O homem, ele procura, e é muito difícil ele encontrar. Alguns encontram, outros não encontram. Tá, isso, e você não respondeu a minha pergunta, o que é champola? Porque pelo que ela falou é algo... Champola é mulher. Não. É a xereca? Não.